Cara, o cenário tá desenhado aqui direitinho e essa parte aqui embaixo tá apagada, ó. Todo dia de manhã eu refaço, puxo essas linhas brancas aqui, pinto tudo de verde, eu até levantaria para apontar direito para vocês, mas o fio do meu microfone é curto, eu não vou conseguir. Todas as vezes quando eu acordo, isso daqui tá sem. E aí eu refaço todo dia de manhã, quando eu acordo no outro dia, tá apagado de novo. Eu tô começando a achar que eu sou sonâmbulo. Bom, o assunto do vídeo de hoje é Nubank. Será que o Nubank vale a pena? Será que vale a pena deixar o seu dinheiro na Nuconta? Será que rende mais do que o Tesouro Selic? Será que rende mais do que a poupança? É isso que a gente vai ver nesse vídeo. E nesse vídeo aqui, a gente tá de cara nova, estamos estreando o nosso cenário novo, o urso aqui, o nosso touro aqui atrás. Comenta aí embaixo se você sabe o que é que essas duas figuras aqui significam para o meu canal, significam para o mercado financeiro. Eu já falei lá pelo Instagram. Então, se você não me segue no Instagram, me segue lá também para a gente conseguir interagir melhor do que a gente interage aqui pelo YouTube. E se você é uma das pessoas que não entendeu, aproveita para deixar aí embaixo o que é que eu posso colocar aqui nesse espaço em branco, na verdade em preto, né, da parede, porque eu não tenho ideia do que pode complementar o desenho do urso e do touro. Mas sem enrolação, vamos logo para o assunto do vídeo. Bom, a gente está no início de 2020 e os cartões roxinhos da Nubank estão se multiplicando cada vez mais. Se por algum acaso você é uma daquelas pessoas que vive numa caverna longe da civilização humana e você ainda não sabe o que é a Nubank e o que são esses cartões roxinhos, eu vou explicar para você. O Nubank, ele é um banco digital, uma startup brasileira que já atingiu o valor de mercado de mais de 1 bilhão. E a Nuconta, que é o nosso objeto de análise desse vídeo de hoje, nada mais é do que a conta digital do Nubank. É uma conta digital que vai te render 100% do CDI simplesmente pelo seu dinheiro estar parado na conta. Se você não sabe o que é CDI, vai estar aparecendo aqui em cima agora um vídeo que eu gravei recentemente explicando sobre as principais siglas do mercado financeiro que vão te auxiliar no seu processo de aprendizado. Além de render 100% do CDI, o que já é uma baita vantagem para a Nuconta, ela ainda tem liquidez diária, o que significa que você pode retirar o seu investimento a qualquer momento. É como se o dinheiro estivesse parado na sua conta corrente, rendendo um pouquinho todos os dias e você pudesse retirar esse pouquinho no momento que você quisesse. Para ser sincero com você, a Nuconta não é igual a uma conta corrente que a gente está acostumado desses bancos tradicionais, como a conta corrente do Itaú, a conta corrente do Bradesco e enfim. O termo correto para designar a conta da Nubank é uma conta de pagamentos, que tem algumas limitações quando ela é comparada a uma conta corrente que a gente está acostumado a ver. Mas na prática, isso não vai fazer praticamente nenhuma diferença no seu dia a dia. Você vai continuar podendo fazer as suas transferências bancárias, os TEDs, vai conseguir pagar contas, emitir boletos, consegue sacar dinheiro na rede de banco 24 horas, pagando uma taxa de 6,50 por saque, tem cartão de crédito, tem cartão de débito, basicamente tudo que um banco tradicional, uma conta corrente tradicional, oferece. A verdadeira mágica da Nuconta é que todo o seu dinheiro parado na conta é automaticamente investido em títulos públicos federais, o que vai te trazer um retorno de 100% do CDI. E pelo fato de estar sendo investido em títulos públicos federais, significa que é muito seguro, tem praticamente a mesma segurança do Tesouro Direto, de você investir no Tesouro Selic, por exemplo. Para você abrir uma conta no Nubank e começar a usar a Nuconta, é muito fácil e qualquer pessoa pode fazer. Basta você pegar o seu celular, fazer o download do aplicativo do Nubank e se cadastrar. É simplesmente isso, você já tem uma conta no banco. Justamente por essa facilidade, tem muita gente que está usando a Nuconta como uma reserva de emergência. Será que isso faz sentido? É o que a gente vai ver agora. Uma das maiores objeções que as pessoas têm em deixar o dinheiro na Nuconta é que lá o seu dinheiro não tem a cobertura do FGC, que é o Fundo Garantidor de Crédito. Novamente, se você não sabe o que é o FGC ou alguma outra sigla que te interessa, vai estar aparecendo um vídeo aqui em cima, siglas financeiras, que eu expliquei tudo isso lá. Mas só para resumir para você e te possibilitar continuar assistindo esse vídeo, continuar entendendo tudo, o FGC, ele é uma instituição que vai garantir uma parte do seu dinheiro investido num banco de volta caso aquele banco quebre. Então qual é o problema aqui? O dinheiro do Nubank não tem FGC. O que acontece se o Nubank falir? Você vai perder o seu dinheiro? Esse é um medo de muita gente, é uma objeção que várias pessoas que eu já conheci têm com o Nubank. E a resposta para essa pergunta, se o Nubank falir, você vai perder o seu dinheiro? A resposta é não, você não vai perder o seu dinheiro. Justamente pelo fato do Nubank ser uma conta de pagamentos, o seu dinheiro investido ali, ele não pode se misturar com o patrimônio próprio do banco, o que significa que não pode sofrer bloqueio judicial em caso do banco falir. Como é que isso funciona mais ou menos? Eu vou tentar ilustrar para você aí. Imagina o Banco Central, o Tesouro Nacional e o Nubank. Se você deixar R$ 100 na sua conta da Nubank, o que acontecerá na prática é que o Nubank emprestará o seu dinheiro para o Tesouro Nacional, o governo, em troca de uma taxa de juros, exatamente igual como acontece no Tesouro Direto.
Tudo isso sob o aval, a permissão do Banco Central. Como seu dinheiro está com o Tesouro Nacional, em caso de falência da Nubank, o seu dinheiro vai estar protegido. Ele não pode ser penhorado para pagar as dívidas da Nubank, não pode haver sequestro de bens, não pode acontecer nada. O seu dinheiro está sob a mesma segurança do Tesouro Direto. Recentemente, agora na metade de 2019, o Nubank começou a oferecer a opção de você deixar o seu dinheiro investido em uma outra aplicação, que é semelhante ao CDB, que no caso teria a proteção do FGC, do Fundo Garantidor de Crédito, e então não aconteceria todo esse processo que eu acabei de te explicar. Bom, nesse caso, se você escolher ativar essa opção, você vai ter a proteção do FGC de até 250 mil por CPF, então seu dinheiro vai estar protegido da mesma forma. Vale lembrar aqui que existe a incidência do imposto de renda normalmente na Nuconta, de acordo com aquela tabelinha regressiva que vai estar aparecendo na tela aí agora. É essa mesma tabelinha que é muito comum em várias aplicações, vários investimentos de renda fixa. Mas vamos então para o assunto principal do vídeo. Será que vale a pena deixar o dinheiro na Nuconta? Será que rende mais do que o Tesouro Selic? Será que faz sentido usar a Nuconta como reserva de emergência? Então, intuitivamente, a gente pode tentar tirar algumas conclusões precipitadas sobre isso. O Tesouro Selic rende a taxa Selic, enquanto a Nuconta rende a taxa do CDI, 100% do CDI. A taxa Selic, ela é naturalmente um pouquinho maior do que a taxa do CDI. Então, intuitivamente, a gente fica inclinado a afirmar que o Tesouro Selic renderia mais do que a Nuconta. Afinal, se o Tesouro Selic rende a Selic e a Nuconta rende o CDI, e a Selic é um pouquinho maior do que o CDI, é natural que a gente pense que o Tesouro Selic vai render um pouquinho a mais do que a Nuconta. Intuitivamente, esse raciocínio está correto. Então, na prática, deve ser a mesma coisa, certo? É errado. A diferença de rentabilidade entre os dois é bem pequena, mas na realidade, na prática, a Nuconta rende um pouquinho maior do que o Tesouro Selic. Isso acontece porque quando a gente vai investir no Tesouro Selic, a gente não negocia diretamente com o Tesouro Nacional. A gente precisa passar por um intermediador, que nesse caso é nada mais nada menos do que a Bolsa de Valores. A Bolsa de Valores então cobra uma taxa por fazer essa intermediação, que nós chamamos de taxa de custódia, que é um valor de 0,25% ao ano, que é descontado na sua rentabilidade do Tesouro Selic. E por mais que pareça pouco, 0,25% ao ano, uma taxa muito pequena, é justamente essa taxa que é cobrada pela Bolsa de Valores que faz o Tesouro Selic render um pouco menos do que a Nuconta, porque na Nuconta você não paga a taxa de custódia. Então a conclusão que a gente tira disso tudo é que a Nuconta rende um pouquinho mais do que o Tesouro Selic, tem uma segurança mais ou menos parecida e tem liquidez diária, o que caracteriza a Nuconta como uma opção viável para a sua reserva de emergência. Bom, então esse foi o vídeo, eu espero que você tenha gostado, tenha conseguido entender tudo. Se você não entendeu, deixa algum comentário aí perguntando alguma coisa, eu posso tentar trazer algum exemplo para deixar o entendimento mais claro. Não esquece de comentar aí embaixo se você entendeu a referência do urso e do touro. Se você não entendeu, comenta o que é que eu posso colocar ali naquele canto que você vai conseguir entender algo legal para fazer um cenário bacana aqui para os nossos vídeos. Se você chegou aqui até o final, eu vou pedir para você se inscrever no canal aí nesse botão vermelho aí embaixo, deixar o like se você gostou desse vídeo, isso me ajuda demais. O YouTube entende que o meu conteúdo é de valor e ele me ajuda a entregar esse conteúdo para que mais pessoas consigam investir com consciência, investir melhor. Eu vou estar deixando aqui na descrição também alguns links com alguns materiais mais avançados, caso você queira aprender, um e-book de como investir em ações, porque depois que você fizer a sua reserva de emergência, o próximo passo é investir em ações. Vou estar deixando também um link para você baixar uma planilha de planejamento financeiro, para você conseguir controlar os seus gastos e investir melhor. Tudo isso é 100% gratuito, é só clicar aí embaixo e fazer o download. Eu sou João Marinho, esse daqui é o Diário do Milhão, e eu vejo você num próximo vídeo.